Levantamento feito, sobe o Leonardo, sentiu o zagueiro. Olha o Gabriel, arrematou de longe! Balançou! Gol do Palmeiras! É de Gabriel! O torcedor do Palmeiras alegre nas arquibancadas da Arena diz: é nisso que eu acredito. Escanteio cobrado, rebote de Leonardo lá do meio da rua. De longe, com estilo, matou no peito, reveja, bateu. Estica-se todo Roberto, mas não consegue evitar o primeiro gol do jogo. Dá pra bater, Gabriel! Chutaço do Gabriel para empatar a partida, 4 minutos depois do gol do Figueirense. Como ele pegou bem na bola, dá uma olhada aí, ó. 1 a 1. Golaço, habilidade, personalidade, confiança para arriscar um chute num momento como esse. Falta ali o jogador do Vitória, lançamento lá para a direita, conseguiu dominar o Eric, trouxe por dentro, para a perna esquerda, tentou mais uma finta, foi para o chão, a bola sobrou, a batida! Gol! O jogo no Barradão, na marca de 15 minutos, também uma sequência de falhas, a bola acabou sobrando na direita, o Gabriel livre bateu cruzado para meter a bola no canto.